Vitória, que ele presumiu ser a irmã dele, foi raptada. Ele está presumindo isso. Pegaram a sua... Alguém avisou a ele, inclusive. Teria avisado ele. Pegamos sua irmã. Vai ter que pagar a dívida. O que ele não sabia é que a Vitória capturada não era a irmã dele, e sim a Vitória da dona Rosana. Essa é a questão. Então, depois disso, é que se sabe exatamente desses detalhes. E ele, ao pedir uma moto emprestada, para ir não sei para onde, ele pretendia achar a irmã dele, a Vitória. Mas só que quem foi raptado não foi a Vitória, a irmã dele, do cara, foi a filha da dona Rosana. Seria exatamente isso que teria acontecido. Aí foi, pegou a menina, colocou dentro do carro. E nisso a gente pegou a menina e embora. Como que é essa menina? A morena, o cabelo dela é meio castanho, né? Nem preto, assim, nem loiro, sabe? Tipo, certo. Meio termo. Ah, senhor, sei lá, uns 13 anos, sei lá, mais tá. ou menos. Você tava entendeu? Você ficou até onde? Eu fiquei na Vila Sorocabana. Você ficou na Vila Sorocabana? Da Vila Sorocabana, ah, eu ia subir ali perto do garagem da Jundia. Você foi fazer o que lá? Porque da garagem da Jundia, tem uma tia minha que mora lá em cima na Secap. Que hora que você voltou pra Mairink? De Mairink pra cá? Que hora que você voltou pra esse local que você desceu do carro? Acho que era tarde, porque era uma ceia quase 5 horas já pra mais. Não me lembro que eu tava sem celular, senhora, entendeu, senhor? Ele pegou e falou, não esquenta a cabeça, você não tem nada a ver com isso. A Zinha falava o que no caminho? Eu não falo nada, ela tava em choque, senhor. Desesperada, entendeu? O que que ela falava? Ela pegou e falou, o que que tá acontecendo? Me ajuda. Como vamos dar uma volta, achei que ele tava indo pra poder buscar droga. Já fui com ele em Itapevi, já fui com ele em São Roque pra buscar drogas. Quem tava no carro com ele? Tava ele e mais uma moça. E essa moça quem que é? Eu não conheço, senhor. Sabe o nome? Não, senhor. Ele conta que suspeitou do comportamento do casal. É o que eu sei, senhor. O que eu vi, o que eu presenciei, senhor. O que você presenciou? Chegou lá, viu a moça lá, aí começou a comentar, cochichar. Né? Cochichar com quem? Com a moça. Cochichar o quê? Ah, o senhor. Cochichar igual eu tô falando com o senhor assim, bem baixinho. Eu não tava lá no banco de trás, senhor. Não deu nem pra mim escutar, senhor. Não consegui entender, senhor.